Olá, graça e paz. Muito bom dia a você que está agora ao vivo aí acompanhando a nossa programação, participando, né, da estreia dessa programação aqui no YouTube. Bom dia ou boa tarde, boa noite para você que vai acompanhar em outro horário. Nós estamos nesta jornada de 40 dias em torno de uma vida com propósitos. Eu sou o pastor Adriano Yans. E este é o seu devocional diário, apresentado sempre de segunda a sexta-feira, a partir aí das 8 horas da manhã. Vem com a gente participar conosco desta programação. Eu quero ler, para começarmos a nossa programação de hoje, Eclesiastes capítulo 3, versículo 1, que diz assim: "Para tudo há uma ocasião e um tempo para cada propósito debaixo do céu." Ainda em Filipenses, capítulo 1, versículo 6, estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Amados, nossa caminhada espiritual, durante a caminhada espiritual, é comum sentirmos uma grande pressa em alcançar a maturidade espiritual, porque afinal nós queremos crescer rapidamente, queremos superar nossas fraquezas, temor, medos, queremos nos tornar pessoas melhores em um curto espaço de tempo. No entanto, assim como o crescimento físico, assim como o amadurecimento de uma fruta, o crescimento espiritual também exige tempo, paciência e perseverança. Temos aprendido sobre amadurecimento, amadurecimento espiritual. Não existem atalhos para desenvolver esse amadurecimento, não existem atalhos para desenvolver um caráter sólido, cristão e maduro. A Bíblia nos ensina que o fruto do Espírito, amor, alegria, paz, paciência, fidelidade, mansidão e domínio próprio, leva tempo para se manifestar plenamente em nossas vidas. Assim como uma árvore frutífera que precisa de várias estações para dar fruto, o desenvolvimento espiritual também passa por diferentes fases e não pode ser apressado. É claro que hoje em dia nós vivemos em um mundo de respostas rápidas e soluções instantâneas. Queremos resultados. Nesse devocional, nós vamos refletir um pouquinho sobre a importância do processo de amadurecimento. Portanto, eu te convido a abrir seu coração para que Deus possa falar e ensinar a você sobre o processo de crescimento espiritual e a importância de sermos pacientes com nós mesmos e com os planos de Deus em nossas vidas. Ele nunca tem pressa, mas é sempre fiel em cumprir a sua obra em nós. Vamos meditar um pouquinho nesse assunto. Isso leva tempo. É o tema de hoje do nosso devocional diário. Primeira coisa que nós precisamos entender é que há o tempo de Deus e o nosso tempo. Assim como uma fruta precisa de tempo para amadurecer, o caráter do cristão também vai se desenvolvendo com o tempo. Portanto, precisamos ter paciência. No livro Uma Vida com Propósitos, o pastor Rick Warren menciona o fato de o processo que é feito nos Estados Unidos para acelerar o amadurecimento de tomates. Eles são colhidos verdes e, após isso, vaporizados com CO2 para parecer maduro, né? Ele se torna vermelhinho, bonito por fora. Acontece que, segundo ele, mesmo que eles estejam comestíveis, mesmo sendo aptos para o consumo, e bonitos por fora, o sabor não é o mesmo. Não chegam nem perto de um tomate que amadureceu no pé. Com isso, nós aprendemos que Deus, ele prioriza
durante todo o processo de nosso amadurecimento, ele prioriza força e estabilidade. Enquanto nós queremos pressa, Deus quer que nós cresçamos com raízes. Deus fez na natureza, como citamos esse exemplo do tomate, o grande exemplo sobre maturidade, sobre crescimento. Leva tempo, Deus não tem pressa, Ele é o eterno, o tempo está a favor dEle, não contra Ele. Então, Deus não está apressado com esse processo, é nós que nos apressamos. Deus está interessado em que nós criemos raízes antes mesmo de crescer. Crescer sem raiz é estar fadado à queda, é estar fadado ao fracasso. Deus se preocupa que cresçamos fortes. Deus vê a nossa vida desde a eternidade e para a eternidade. Então, Deus não está com pressa. Por isso que o crescimento espiritual, ele é gradual. Um escritor, certa vez, comparou o processo de crescimento espiritual com a estratégia usada pelos aliados durante a Segunda Guerra Mundial na libertação das ilhas do Pacífico Sul. Primeiro passo da estratégia, amaciavam uma ilha, enfraqueciam a resistência com bombardeios nas fortificações a partir de navios de longa distância. Logo em seguida, vinha um pequeno grupo de fuzileiros, invadia a ilha, estabelecia uma cabeça de praia, minúscula parte da ilha, que eles podiam controlar. Uma vez que essa cabeça de praia estivesse segura, agora começava um longo processo de libertação do restante da ilha, que ia sendo liberada pouco a pouco. Com o tempo, toda a ilha estava sob controle. É claro que sempre através de duras batalhas. Esse escritor então traça essa analogia na vida do cristão, nesse processo de amadurecimento. Antes de Cristo invadir nossa vida na conversão, ele algumas vezes tem que nos amaciar. Ele permite alguns problemas com os quais nós não conseguimos lidar. Embora algumas pessoas abram a vida para Cristo tão logo quanto ele bata a porta, a maioria de nós vai resistindo, fica na defensiva. E essa experiência que temos antes da conversão, através de lutas, de dificuldades, que nos levam a abrir o coração, é Jesus dizendo assim: eis que estou à porta e bato. Agora, no instante que você se abre para Cristo, Deus estabelece uma cabeça de praia em sua vida. Você pode imaginar que já entregou toda a vida para Ele, mas a verdade é que há uma grande parte desta sua vida da qual você nem tem conhecimento e que ainda não está completamente rendida a Ele. Você só pode dar a Deus o tanto que você compreende naquele momento. Está ótimo, está perfeito. Uma vez que Cristo tenha aí uma cabeça de praia, né? Ele começa uma campanha para conquistar mais território até que sua vida seja completamente dele. Haverá lutas e batalhas, mas a vitória é certa. Deus prometeu que aquele que começou a boa obra em você vai completá-la. Agora, nós temos, durante esse processo, algo que vai nos ajudando, né, a chegar a esse amadurecimento. Temos falado desse processo que se chama discipulado. O discipulado tem algumas etapas. Discipulado é o processo
no qual se toma a forma de Cristo. Fazer discípulos é fazer alguém se tornar semelhante a Cristo. Efésios 4:13 diz assim: até que todos alcancemos a unidade da fé e do conhecimento do Filho de Deus e cheguemos à maturidade, atingindo a medida da plenitude de Cristo. Crescimento espiritual, então, é uma jornada. Tornar-se como Cristo é um processo, irmãos, que vai durar a sua vida toda. Não tenha pressa, não tenha desespero. Vai sendo acrescentado a cada dia a porção para aquele dia. Discipulado é a transformação que se dá através do entusiasmo, da comunhão, da prática dos ensinamentos de Jesus. A plenitude de Cristo é o destino final, mas vai levar uma vida toda para você alcançar. Efésios capítulo 4, versículo 13. Até que todos alcancemos a unidade da fé e do conhecimento do Filho de Deus e cheguemos à maturidade, atingindo a medida da plenitude de Cristo. Amados, até aqui, nesta jornada que estamos fazendo em torno de uma vida com propósitos, nós já vimos que a nossa jornada envolve acreditar pela adoração, pertencer pela comunhão e transformar-se pelo discipulado. Deus quer que todos os dias você se torne mais parecido com Ele. Agora, é claro que esse processo é lento e tem algumas razões pelo qual ele se torna lento. Porque nós temos dificuldades para aprender. Muitas vezes precisamos aprender a mesma lição várias vezes para poder aprender. Outra razão pela qual o crescimento é lento é porque nós precisamos desaprender velhos hábitos enquanto, é claro, aprendemos novos. Os hábitos antigos, os padrões de vida não mudam da noite para o dia. Esse processo de despir-se do velho homem é lento e requer um esforço muito grande. Uma outra razão é que há o medo de encarar a verdade. A verdade liberta, mas a verdade também dói e nos desafia a mudar. E por último, existe a dor do crescimento. Crescer envolve mudanças. Mudanças podem ser dolorosas. Então a gente está vendo que esta formação do caráter, ela acontece por hábitos, hábitos consistentes, e isso leva tempo. Você já tentou mudar velhos hábitos alguma vez na sua vida? Eu falo para pessoas, eu sei, experientes, irmãos vividos, né, de idade, assim como também a jovens. E o jovem tem muito mais facilidade de mudança de hábito do que alguém que já tem um certo tempo de caminhada. Então, deixa eu te falar, mudar hábitos é doloroso, é exaustivo, mas vale a pena. Vale a pena você decidir mudar velhos hábitos. Você vai ver como você se sente melhor quando você consegue. Você, algumas vezes, não é? mudar esses velhos hábitos é doloroso. É por isso que leva tempo. É por isso que muitas pessoas acabam não querendo sair da sua zona de conforto, né? Estou confortável aqui, está bom assim, eu não quero mudar. Mas é claro que a mudança de hábitos vai trazer grandes benefícios na sua vida.
Experimente mudar os hábitos de saúde, de atividade física, de alimentação, né? Experimente mudar hábitos do sono. Você dorme demais, experimente trabalhar isso. Você vai ver como que isso vai impactar na sua vida. Experimente levantar mais cedo. Ai, pastor, eu não dou conta. Ei, tira isso da sua mente. Esteja aberto à mudança de hábito. Assim você vai melhorando, aperfeiçoando a cada dia. É claro, para que isso seja consolidado, para que isso seja possível, precisa de disciplina, precisa de prática constante. Da mesma forma, a mudança ou a formação de hábitos espirituais, ela acontece através da prática diária, da persistência. Você só pode desenvolver o caráter de Cristo praticando diariamente, persistindo, sendo intencional nesse objetivo. Paulo, escrevendo a Timóteo, ele diz assim, seja diligente nessas coisas, dedique-se inteiramente a elas, para que todos vejam o seu progresso. 1 Timóteo capítulo 4, versículo 15. A repetição constrói o caráter. A repetição é essencial para consolidar aqueles hábitos espirituais que vão te tornar semelhantes a Cristo. Portanto, temos aprendido que nós cooperamos com Deus nesse processo de maturidade. Nós devemos crescer no trabalho constante de Deus, mesmo quando não sentimos. Mesmo, entenda isso, mesmo quando você não está percebendo, você está crescendo. E olha que coisa maravilhosa, mesmo quando você não está sentindo, mesmo quando você não está vendo, Deus está trabalhando. E Deus está satisfeito com o trabalho que está sendo realizado. Se você está crescendo, dia após dia, Deus está satisfeito com isso. Ele quer que você avance, Ele quer que você cresça, ainda que lentamente, mas que haja um crescimento. Você já pensou em fazer um registro escrito, né, de coisas... De lições aprendidas, de como você já tem como você já tem avançado em determinadas áreas, você vai ver quantas bênçãos você tem para contar. Seja paciente com Deus, seja paciente consigo mesmo. Deus tem o seu próprio tempo. Ele nunca se apressa, mas Ele age no momento certo. Amados, Deus levou 80 anos para preparar Moisés para a missão. 40 anos ele trabalhou em Moisés no Egito. E 40 anos em Midian, no deserto, como pastor de ovelhas. No Egito, Moisés recebeu a instrução, o treinamento militar, a liderança. No deserto, Moisés aprendeu a humildade, a paciência, a resiliência. Deus trabalhou o seu caráter e coração antes de ele poder executar a sua missão. Deus trabalhou em Moisés para que depois pudesse trabalhar através de Moisés. Deus quer trabalhar através de você, mas primeiro ele tem que trabalhar em você. Portanto, é um processo que leva tempo. Deus pode fazer um cogumelo crescer em uma noite, mas leva aproximadamente 100 anos para um carvalho se desenvolver. Deus não está fazendo de você um cogumelo, mas Ele quer fazer você um carvalho, uma madeira firme, algo inabalável. Portanto,
não tenha pressa. Deus é fiel para completar a boa obra que Ele começou em você. Não desanime durante o processo. Mesmo quando parece que o crescimento é lento, o progresso está acontecendo. A escritura de Abacuque, capítulo 2, versículo 3, nos diz assim: pois a visão aguarda um tempo designado. Ela fala do fim e não falhará. Ainda que se demore, espere-a, porque ela certamente virá e não se atrasará. Às vezes o progresso é imperceptível, mas com o tempo, Deus transforma até as rochas mais duras. Então, tenha paciência com Deus. Deus usa toda a nossa vida para moldar o nosso caráter, porque Ele está visando a eternidade e não esta vida aqui. Persista firme no caminho, celebre cada vitória, mesmo pequenas conquistas contam, mas acima de tudo, siga em frente, pois Deus ainda está trabalhando em você. E pensando aí sobre o seu propósito, o tema para a sua reflexão, não existem atalhos para chegar à maturidade. O versículo para você memorizar está em Filipenses 1:6, muito conhecido, né? Estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. A pergunta para você meditar ao longo desse dia: em qual área do meu crescimento espiritual eu preciso ser mais paciente e persistente? Reflita sobre isso e viva seu propósito. Querido Deus, obrigado por mais esta oportunidade. Eu oro por cada irmão e irmã que está passando pelo processo do amadurecimento. Sabemos que o Senhor está trabalhando esse amadurecimento em nós. Dá-nos paciência para entender e passar por esse processo, Senhor, sabendo que Ele está nos conduzindo para a eternidade. Guia-nos ao longo desse dia, em cada atividade, em todo momento, que o Senhor seja sempre a nossa luz, a nossa direção. Em nome de Jesus Cristo é que nós pedimos e te agradecemos. Amém. Que o Senhor Jesus te abençoe e que Ele te encha das mais ricas bênçãos celestiais. E até amanhã de novo aqui na nossa programação, nosso devocional diário, às 8 horas da manhã. Eu te espero aqui para nós continuarmos meditando sobre a palavra de Deus. Até lá!